Alguém me ajude! Fui sequestrado! Senhor, tudo bem? Você parece meio transtornado. Bem? Por acaso eu pareço bem? Eu fui sequestrado! Como o senhor foi sequestrado se está bem aqui? Que tipo de pergunta é essa? É claro que eu estou aqui. Tenho mais de uma moldura. Você só tem uma casa? É a minha outra moldura. Ela foi roubada. E por alunos pagaram ladrões imundos para roubarem minha outra moldura. Minha nossa, que horror. Bom, horror descreve bem a história Cricket. É ela quem está por trás disso. Ela e seus amigos estavam cochichando sobre mim. Veja que audácia. Depois eu a ouvi dizer que ia juntar um grupo de pés rapados para me roubar do Três Vassouras. É onde ficava minha outra moldura. É um casebre, mas suponho que poderia ser pior. Eu soube de um quadro que acabou indo parar no Cabeça de Javali. Nunca mais foi visto. Certo. Voltando à sua moldura... Ah, sim. Lá estava eu, retocando minha peruca, e quando me dei conta, estava sendo enxovalhado e levado por patifes. Eu não posso me afastar do meu posto. Faço um trabalho importante para o diretor e preciso da minha outra moldura no Três Vassouras. Suponho que não saiba para onde sua moldura foi levada, não é? Consegue ver alguma coisa dela? É claro que eu consigo! Eles me levaram para ruínas. Uma atrocidade aos frangalhos e cercada de água pelo barulho. Ah, eu também lembro de ter visto a costa no caminho. Quem é a Astoria Cricket e o que ela faria com a sua moldura? É uma encrenqueira do quarto ano. Ela e aquele grupinho de delinquentes falam sobre várias maldades bem debaixo do meu nariz e depois se ofendem quando eu escuto. Só consigo imaginar que alguém pegou minha moldura para me punir por fazer o meu trabalho. Como assim você faz um trabalho importante para o diretor? Digamos que eu escuto muita coisa no agradável estabelecimento da Cirona. E o diretor gosta de saber de tudo. Agora ele conta comigo para isso. Até me faz lembrar da minha época de monitor. Ah. Posso investigar isso para você? Ah, você faria isso? Que maravilha! Mas não demore muito, viu? O lugar para onde me levaram não está à minha altura. Então vá logo! O Ministério ficará sabendo disso! Esses monstros apodrecerão em Azkaban! Ataque do Trasgo em Hogsmeade. A aldeia deve muito a você por ter nos livrado daquele monstro. Astoria Cricket? Depende. Tô encrencada? O Ferdinando Pratt acha que deveria estar. Ele disse que você roubou a moldura dele. Eu não chamaria de roubada. Está mais pra realocada. Como é que eu posso dizer? Ferdinando Pratt é pior que furúnculo. E devia agradecer por eu não ter selado ele na parede. Ele não é tão terrível assim, é? Só o que ele faz é espiar os alunos aqui e relatar tudo pro diretor. Às vezes, quando não tem nada pra relatar, ele inventa coisas. Passei horas na detenção semana passada, tudo porque ele contou ao Black que eu tava planejando drenar o lago, seja lá o que for isso. Foi a gota d'água. Ele e a moldura dele tinham que sumir. Pode me dizer onde o colocou? Não coloquei ele em lugar nenhum. A moldura deve estar com sujeitos que paguei pra roubá-la. Eles acampam numa ruína perto da costa. Eu só queria que ela ficasse longe daqui pra eu nunca mais ter que pensar no Ferdinando Pratt. Você sabe que ele tá gritando na biblioteca agora, né?
Ai, pelo amor de Merlin. Pois acho que ele não tem por que gritar. Eu podia ter colocado ele no cabeça de javali. Aquele engomadinho ia adorar as paredes imundas fedendo a cabra. Sem falar dos clientes. O Ferdinando não ia durar nem um dia lá. Mas agora já está feito. Ele não tá mais aqui e eu agradeceria se fosse você. Foi bom falar com você. Você cometeu um erro. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o pó de fruta. O saque foi dos bons. É sempre uma ótima surpresa. Quando não temos surpresas. Agora vamos queimá-lo e seguir a vida. Petríficos total! Revê. Petríficos total! Me surpreender. Comigo, não. Você machucou muitos amigos meus e agora vai pagar. Thank you.
Alohomora. Bom, já era a hora. Me surpreende que ainda reste alguma coisa de mim. Calma, eu estou aqui agora. Calma? Aqueles paspalhos lá fora estavam falando em me queimar. Logo eu. Se tivessem meia cabeça pensante, perceberiam que eu sou mais valioso em perfeito estado e no Três Vassouras. Por que acha isso? Com tudo que ouço por aí, sou um autêntico baú de informações. Não fique aí de pé. Gostaria de voltar antes dos coquetéis. Aquele lugar mais parece um cemitério sem mim. E se eu não quiser te devolver ao Três Vassouras? De que raios está falando? Eu podia queimar você e acabar com isso. Quero ver você tentar. Você não devia ter dito isso. Confringo! Bombarda! Incêndio! Você está me queimando! Não! É melhor investigar. Revelio!